Pronto, tem um motor em água. Ah, eu tenho mole, velho. Meu mouse. Bom, eu tô aqui em Corca. Eu já achei a Long Run aqui na torre aqui do lado aqui, ó. Isso aqui nós botar cá fora. Achei a pala lá em Presino, né? Achei o Sorkin só aqui que eu me atrapalhei. A mira tá boa. Eu vou olhar o mercado e o hospital. Porém, eu tenho que tomar cuidado que pode ter player por aqui. Caiu pompa tóxica ali no posto. E aí, tipo, eu não tava nem perto do posto, né? Então, passou player recentemente. Sempre que cai pompa no posto, é porque passou player recentemente, viu? Ela nunca foi cair num lugar vazio. Até mesmo porque não tem sentido, saca? Então, sempre que você vê a pompa caindo na quantidade, é porque player passou ali há pouco tempo. Ou ele tá ainda, né? De vez em quando ela cai em cima de algum player. Muita gente fala, ah, não é, não é, não é. Mas é, velho. Você pode reparar pra você ver. A teleca tá aberta lá em cima. Celular não para. Queria agradecer, a gente bateu a meta de 4K, né? Agora é uma 5K. Mano, tipo, quando eu comecei a gravar vídeo, velho, não imaginava que eu ia pegar tanto inscrito assim, saca? Tantas views também, né? Eu faço isso porque gosto, saca, velho? Então, que eu só concentrar um pouquinho aqui, porque, né? Eu quero pegar mais vantagem. Se eu achar mais uma vantagem. Ah, agora eu tô falando minha língua. Uma bala. Melhor do que nada. Qual não uso, salina não vou pegar, que também não vou usar. Eu fui ignorar o hospital, já achei remédio. Não faz nenhum sentido eu ficar com 1 milhão de vantagem. Missão verde. Eu sei que não presta, mas, né, melhor do que nada. Porque a Long Run, se eu atirar e errar, acabou. É, a verdade é essa. E pode acreditar, eu vou errar. Eu acho que eu vou subir, vou dar uma olhada na cidade. Olha pra você ver, de frente com o player. Ele tá floteando o altar. Eu errei os tiros, eu sei. Vai fugir não, fi. Respeita. Olha o cara, velho, querendo correr de mim.
Ele ia estar voltando em mim, velho. Faca, ponto. Eu vou lutear ele rápido. Isso na minha cara, velho. Nossa senhora, lucro. É isso que eu curto. GG. Ah, moleque. Longhorn. Rapaz, Longhorn representou agora, hein? Eu vou tirar a repeater. Não, vou tirar a 12. Deixar a 12 aqui que qualquer coisa a gente volta e busca ela. Deixar a Clock. Munição de M4. Isso aqui eu vou tacar pra longe. Cara, quem diria, hein? Tamo evoluindo, hein? Eu vou subir em direção ao altar. Eu sei que ele tá vindo de lá, mas... Rapaz, que bala linda, velho. É tipo assim, eu joguei com a Longhorn, mas todo tiro que eu tava no cara, o cara caía, saca? Ele não morria. E ali ele morreu direto. Aí eu só... Mirei, atirei. Eu vou dropar a Longhorn aqui em cima, vou ficar só com a mãozinha e arrepio. Faz muito sentido, saca? Ficar com a Longhorn sendo que eu tenho amor, assim. Pente de falo, vou levar, vou deixar remédio. Deixar essas balas aqui também. Cara, eu jurava que eu tinha pegado a pistola. Ah tá, a pistola dele tá lá atrás. Esperar um time que aqui pode ter mais player. É, eu encurtei porque eu pensei que ele ia me dar a volta, saca? Assim que nem eu tava fazendo com ele. Aí, deu certo no final. Vou tentar pegar um crash aqui, ó. Dá um up na mochila. E siga caminho. Eu clico no item. O meu mouse tá tão ruim que eu clico no. Ah. Eu clico no item pro item e ele não vai. Ele tá tipo duplo. É, queria não, né? Mas já que você deixa aí pra mim, né? Cara, que é gente boa, né? Então não tem. Ele levou a mira, provavelmente. Como eu falei, eu não vou lutear, só vou passar o olho. Por aqui eu acho que tem respawn de Helicrasher. Não lembro onde que é. Eu só fui uma vez no oficial, nunca mais. Eu tava até com o lobo no dia, eu acho.
Chegando aqui, vamos ver se tem alguma coisa pra nós. Eu acho que não, acho que é só mais uma parte que nem a outra. É, eu não confio na repeater, viu? Só avisando aqui que nós vamos morrer, provavelmente, se tiver player. Se eu não me engano, essa parte tava intacta, velho, na última vez que eu passei aqui. Delícia. O cara raita por tiro, ó. Vamos ver se tem alguma coisa aí, ó. Grave que se ele era um pino de trap. Nossa senhora. O que não tinha de caixa nas outras partes que nós passou aqui tem demais. Mas a pergunta é que não quer calar, será que tinha loot? Ah, não sei se tinha loot não, viu? O cara era canibal. É, ó. 1 milhão de caixa e nenhum loot que presta. Confirmar pra ver se não tem caixa aqui em cima. É, eu esperava que tivesse alguma coisa, né? Essa pasta foi que já tinha um tempão. Olha os bugs tudo isso. É bugzinho, né? Aqui era pra ter dois zumbi, viu? Se não tem zumbi é porque o player passou aqui recentemente. Eu não vou voltar pra pegar o Winchester. Nossa, o Shiraf que aqui tinha uma arma. Partiu a era então? Pega uma automática? É um trem bugado lá dentro, achei que era um player. Vou tropar um Huntscope ali, que se a gente morrer a gente nasce em perigo de novo. Passa ali no altar, pega o Winchester e pega o scope aqui. Tem muito segredo em submapa não, é só tipo conhecer a rota, saca? Essa aqui é a que eu mais gosto, porque como eu farmo muita granada, aí toda hora eu passo, tá ligado, por aqui e vou pro aero. Não queria não, né? Mas já que me mantou duas. Duas é melhor do que uma, né? Partiu a era então.
Ah, fala sério, velho, que sorte!